Fala galera, beleza? Chacalzeira na área aqui, trazendo para vocês aqui aonde vocês vão estar encontrando aqui as gaivotas, tá? Então eu tô aqui em Blackwater, já vou abrir o mapa para vocês. Antes eu já vou aqui pegar minha arma, que eu tô chegando próximo ao local, para mostrar para vocês aqui aonde é que vocês vão estar encontrando as gaivotas. Vamos ver aqui, o primeiro local, elas não estão ali. Ou estão... Não, ali elas estão muito longe para ser elas. Vamos descer aqui. Geralmente elas ficam aqui nessa ilhazinha aqui, ó. Aqui. Mas não estão. Vamos para o próximo local. Aqui, gente, ó. Olha aqui, ó. Tá vendo? Aí as gaivotas, tá? Muito fácil. Aqui, ó, gaivota. Vou depenar aqui, eu já fiz, mas vou depenar. Muito, muito fácil mesmo. Então, eu vou mostrar aqui pra vocês aonde que é aqui a posição em Blackwater que vocês vão estar encontrando. Não tem erro, tá? Então aqui, ó, Blackwater ali em cima. Daqui, ó, dessa região aqui, você já vem devagar aqui, costeando a beirada aqui do barranco aqui, entre o mar aqui, tá? Então vem sempre cuidando, olhando teu olho de águia aqui, olhando que eles vão estar sempre na beirada. Daqui até aqui, assim, você vai estar encontrando, com certeza, aí, as gaivotas aí, beleza? Não tem erro. Então só dá uma olhada aí no mapa, dá um pause aí no vídeo, qualquer coisa aí pra vocês estarem vendo a localização bem certinha. Eu vou indo um pouquinho mais para frente para ver se não encontro mais gaivotas. Elas sempre vão ficar na beirada, tá? Usa sempre o olho de águia. Às vezes elas estão no meio da grama, assim, próximo ao barranco, assim. Ou fico em pedras também, como aqui na frente, aqui tem uma pedra, aquelas pedras ali na frente não estão ali agora, mas elas sempre ficam ali, ó. Opa, aqui assim, ó, nessas pedras aqui, geralmente você encontra, tá? Nessas pedras aqui, ó, sempre, né, em duas ou três ali, em cima das pedras ali. Eita, matei uma ali sem querer, hein. Vocês viram ali? Tava do lado de cá, ela, ó. Olha onde é que tem uma morta ali. Ou é um peixe? É um peixe, deve ser um peixe. Vamos andar um pouquinho mais pra frente aqui pra ver. Aqui nessa região aqui, pra achar gaivota é muito fácil, gente. É só vocês virem aqui, andar costeando aqui essa costa aqui, que com certeza vão estar encontrando aí gaivotas, beleza? Então é isso aí, gente. Espero que esse vídeo ajude vocês no desafio diário de vocês. Quem quiser deixar um like aí, fica à vontade, deixa um like. Quem quiser deixar um comentário, deixa um comentário. E é isso aí. Um abraço para todo mundo, bom jogo a todos e bora jogar Red Dead, que o jogo tá bom demais.